Fala galera, beleza? Pessoal, queria dar uma dica para vocês hoje sobre barulho na bike, aquele barulho que incomoda, né, na hora de pedalar. Muita gente pensa que é movimento central, às vezes é pedal, ou pode ser cubo, ou pode ser infinitas coisas. Mas aqui nesse caso já foi trocado o rolamento do movimento central, o rolamento novo, o pedal novo, né? Aí ó, maciozinho. Fiz a revisão do cubo, inclusive com o free hub junto, né? Tudo lubrificadinho. Aí o cliente foi pedalar e continuou o barulho. Aí, pessoal, para você saber se é movimento central, você vem e tira a coroa, a corrente principalmente. Tira a corrente, gira aqui, ó, maciozinho, não tá estralando, beleza? Às vezes o que acontece, tem movimento central que o guarda-pó dele é de metal, então às vezes ele também tem um atrito do eixo do pé de vela com o guarda-pó de metal. Isso também estrala de vez em quando, mas não é o caso aqui, porque aqui é um guarda-pó de nylon. Então você tirou a corrente, ó, tá maciozinho, o pedal tá revisado também, macio, beleza? Aí o que que aconteceu? Eu tirei a coroa para lubrificar, porque às vezes pode ser também, né? Uma folguinha aqui pode estralar. Quando eu fui dar o torque no parafuso, ele continuou estralando. E então eu percebi que a folga está no eixo principal aqui, ó. Essa ligação aqui, tá vendo? Do eixo principal com essa aranha é o que está fazendo estralar, né? Então, às vezes você vai lá, compra movimento central novo, troca coroa, troca pedal, troca cubo, troca um monte de coisa e o barulho continua. Então, você gastou um dinheirão e não resolveu o problema, beleza? Então, antes de você sair trocando peça, vai no mecânico. Se o movimento central ali está revisado, lubrificado, vai lá no mecânico, pede para ele pôr um outro pé de vela do mesmo modelo, se tiver novo de preferência, e fazer o teste antes, beleza? Porque o problema muitas vezes está aqui, ó, nesse eixo principal, né? Com o tempo aí ele dá uma folguinha aí, ou pode ser por conta de água, lavar muito a bike, né? Tudo isso influencia, beleza? Então, aqui também, ó, beleza, pessoal? Então, essa aí é a dica que eu dou hoje aí. Valeu?